tão simples como parece. Vão tentar impedir-te sempre que puderem. Mas tens de continuar. Custo custar. Eles dividiram-nos. Fraturaram a nossa sociedade. Rápido, Sam. Sabes o que está em jogo. E a única forma de salvar. Chamo-me Sam Porter Bridges. O meu trabalho é voltar a ligar-nos. Isto é para os jogadores.